tá ótimo, porque vai chegar a carta daqui a uma semana. Não é porque eu fiz esse reconhecimento que a carta vai chegar no dia seguinte. Entendeu o que eu quero dizer? Que quando a gente reconhece a solução pela mente absoluta, ela vai acontecer. Agora, no parâmetro de vida humana, ela vai seguir os parâmetros de tempo e espaço. Tá? Vou dar outro exemplo. A pessoa está lá, ela briga com o namorado, ela falou assim, agora precisa atrair um outro namorado para mim. Então ela brigou hoje, ela acha que se ela fizer a meditação, no dia seguinte já apareceu outro namorado. Mas se for para aparecer o namorado certo, né, vai aparecer no dia que ele estiver disponível certo. Deu para entender? Então, nós não devemos marcar tempo para isso. Toda demora após um princípio espiritual ser colocado em prática, entra naquilo que eu chamo de nada acontece por acaso. Existe uma razão por causa disso. Tá? E a coisa é impressionante isso aí. Nesse sentido, né, que você faz, você tem que ficar, né, quieto por cima. E se observando, seria assim, né, prestando atenção, né, por, que essa mente não, realmente não existe. Né? Eu falo observar para tirar aquela ideia de que ela vai ter que mentalizar para colaborar também com você. Ah, fazer força, mental. Exatamente. Esse observando é só perceber. É, perceber um estado contemplativo. Certo, não é fazer força. Não, exatamente. Existe algo que nós chamamos de trabalho específico. Você pega um caso em questão. Vamos supor, esse eu, no ponto em que ele projetou ser você, ele imaginou-se um verbo expresso como corpo, tá? Então o teu corpo ele é espiritual, com a natureza do absoluto. Então você vai reconhecer na meditação que o corpo que você tem, ele é imutável. Não é um corpo que nasce. Entendeu? Onde você colocar, tem pessoas que estão interessadas em engordar. Né? É o mesmo processo. Ou tem pessoas que não estão interessadas em engordar e emagrecer, estão interessadas em outro tipo de coisa, em viajar, por exemplo. Sabe? Quer dizer, onde você coloca atenção específica, ela atua. Porque você colocou a mente focalizada naquele ponto. Então existe um corpo aí, você não está vendo ele. Ninguém daqui está vendo o nosso corpo como ele é. Como ele realmente é. Ele é invisível à mente humana. Esse é o corpo que está aqui. Ele é sempre igual. Entendeu? Então quando você fechar os olhos para a meditação, você não vai querer emagrecer esse aí. Você vai reconhecer a presença desse corpo perfeito. Entendeu? Nunca queira transformar, através da metafísica, transformar a aparência de um jeito para outro. É sempre um reconhecimento de algo que já era. A pessoa fez hoje, não adiantou, continua nisso aqui. Tem que ficar nisso aqui. Entendeu? Até aparecer o resultado. Se ela ficar flutuando, ela não aplica princípio algum. Ficou claro? Então, é reconhecer sempre a mesma coisa. É porque toda a natureza do absoluto é nossa. Né? Eu não quis me alongar muito hoje, mas qualquer aspecto de Deus é válido para nós. A pessoa apresenta uma dificuldade para perdoar alguém, o que ela vai lembrar? O amor absoluto, ela está presente na real natureza dela. Se ela está com aquela questão que ela falou de peso, né? O corpo correto, conforme a imagem de Deus, está na mente divina, sempre do mesmo jeito, né? É sempre trabalhar num estado que já é a perfeição, reconhecer só esse. No fim de janeiro, eu estava viajando para Campinas, deu uma batida de carro na estrada, uma batida violentíssima. Na hora que eu bati o carro, eu estava preso no carro, né, no banco, com cinto de segurança, aquela pancada forte, eu senti que ia desmaiar. Estava começando a ficar. Eu soltei o corpo e lembrei na hora, com toda a firmeza que eu pude, só existe um corpo
presente é espiritual. Ali. Mas foi instantânea a ação disso. Então, é por isso que estou falando. Quanto mais a gente conhece isso aqui, mais benefícios a gente tira. Mesma coisa, cheguei lá, me puseram aqui no helicóptero lá para socorro e tudo mais, lá falaram que eu ia ter que tomar um negócio lá para desinchar o pescoço, não quer mais, eu não tomei nada, não tinha mais nada. Porque foi até questão de consciência, mesmo na questão da consciência, eu estou acostumado a fazer muito tempo de meditação, mesmo durante a pancada, já deu para perceber que essa pessoa que estava lá na frente envolvida com esse acidente não era eu. Foi até essa pancada, foi até um negócio curioso, porque todo mundo que conhece o Caminho Infinito, escrito pelo Goldsmith, todo mundo assiste, já leu, né? Vou contar um negócio aqui. Eu trouxe uma vez uma folha escrita assim, Deus, né? Aqui, outro de tentação, todo mundo acho que tem, né? Lembra? Tem uma flechinha assim, né? Com esse esqueminha assim, que onde nós estamos existe um eu absoluto, e o que chega para nós são essas tentações. As tentações, o que são as tentações da Bíblia? Pessoa, lugar, coisa, condição, essas imagens são apresentadas para nós diariamente. Ninguém precisa correr atrás do problema, eles já aparecem, não é? Precisa sossegada assim, ó. Acho que estou indo lá, mas eu vou correr atrás de um problema. Não tem. O problema está aparecendo lá. É ou não? Ele chega de graça para a gente. Então, o que nós fazemos? Nós não podemos deixar essas coisas penetrarem na nossa consciência. Então tem que ser um negócio radical aquilo. Mesmo que a pessoa queira tomar uma atitude humana relativa a qualquer coisa, breca primeiro. Primeiro breca a coisa. Lógico, não tem incêndio, né? Tá. Uma vez perguntaram lá, foi para o fundador da ciência cristã, né? Se estivesse pegando fogo na sala que ela estivesse, o que ela faria? Ela corria ou ficava afirmando que o fogo não existe, né? Ela respondeu, primeiro eu correria para fora e depois ficava, o fogo não existe. Isso aqui é um princípio que eu recomendo para todo mundo, ó. Qualquer que seja. Você pode até escrever um cartãozinho assim, ó. Primeiro freie a aparência. Deixa lá, quero escrever um. Antes de tomar qualquer atitude, porque a atitude humana nós vamos ter que tomar mesmo. Sempre, né? Vamos supor, a pessoa liga para mim, ela conta um problema que ela está passando, eu não posso chegar lá e ficar em silêncio neutralizando, porque eu tenho que dar uma resposta para ela. Ela está esperando aquilo. O ideal seria que ela contasse esse problema. Tem gente que pensa, alô, alô, a gente tem que fazer, pensa que você não está ouvindo. Ela está despejando o problema, a gente está querendo ajudar com esse princípio. Né? Daqui a pouco ela fala, será que é uma linha, né? Alô, está me ouvindo? Puxa mesmo, né? Não tem conversa, tem que escutar. Muito atento ao problema, que é muito, muito real para ela, né? Então, eu falo assim, primeira coisa, freie primeiro. Como é que se freia isso? Qualquer sugestão de pessoa, coisa, condição que nos chega, né? A gente já fala assim, ó, para aí, porque só Deus existe, somente absoluta existe, a harmonia é imutável, onipresente. Dá uma travada, né? Na coisa.
essa travada vai auxiliar, inclusive, a ter boas ideias para, inclusive, tratar humanamente a questão. Se uma pessoa vai no impulso, um ligou desesperado, aquela onda de desespero ilusória, passa para o indicado que recebeu, e são os dois envolvidos no mesmo turbilhão de irrealidades. Então é preferível ser o que eles chamam de frio. Ah, ser frio, quando tem problema lá, você nem deu bola, né? Entendeu? Mas depois que a pessoa está com a cabeça consciente, vem a ideia natural, sabe? Que é a inspiração divina para a coisa.